Hello Latvia, we are Candia and we'll be rocking you at Summer Sound Festival in a few days. See you there! Buenos dias, como é que é? Lia Paia. We are mounting the stage. The little plate. Estamos aqui na praia, espetacular. Olha as vezes para lá atrás. Neste momento, vá, Alice in Chains, e o Daniel não conhece. Só conhece Guana Waves. Ela, em direto aqui para o canal de Cânia. Está tudo bem? Ainda tens a vez para no cabelo, era mais. Está aqui? Está aqui a câmara que me deixa mentir? Bem, vou continuar aqui e... Aqui na praia. Aqui na... Brack you, fuckers!